como director de Selimbarno, soy su presencia en el medio del gobierno. ¿Está un poco de encuentro aquí? Sí, nos está aquí en AVE para discutir sobre el tema de qué va a pasar con DUM. Es parte de cierre de DUM. Naturalmente, tiene su consecuencia, o por tiene su consecuencia para flujo de tráfico de ¿no? personal, de esa gente que llega seca na DUM. E também nós temos parte de trabalhador na riba DUM. Esse é o tema que nós tratamos. Medidor a evitar sepa e se alimar. Sobre a nossa preocupação de sepa, onde que o trabalhador está, a decisão que o ministro toma com 31 de dezembro de 2013, e tem que haver trabalhador não haver informado devidamente o que precisa vai passar na DUM. A dona de preocupar que deve estar na próxima função, etc. Tem uma claridade sobre isso? Ainda não, mas eu tenho uma claridade sobre isso, não sou bem back sobre o tema. De conta na minha mediador, em relação a chegar num acordo com o sindicato, você chega aqui não, ou é o motivo? Não, não necessariamente, nós temos uma parte de, não, roupa direto de linha de comunicação, mediador, seu rol, por di semana passata acaba il lavoro involvido in differenti riunioni con lo stato in generale con il personale, dus esaita emotivo eigenlijk. Pero nos no hay ningún claridad rival lo cual ta bypassa dia 31. Anto por nos esaita hopi importante ore ki pa itradonan tinge information ei, posora e no portasina ku ave ainda tin duda ki ko lo bypassa kunan dia 31, dia 1 de janeiro, na Parque Tambos. E pelo motivo é, nós sinta com o mediador, que ainda nós estamos buscando informação. O que vai passar é informação e nós não temos. O mediador também faz o seu trabalho de atender com o ministro, para nós sinta na mesa com o ministro, junto com a gerência, passar o que vai passar preciso dia 31 de dezembro. Cu Parque Tambos. Trabalhador não porta tranquilo, passa Páscoa, aí novo tranquilo, cu não trabalho de segurança. É parte de trabalhador, não? Nós temos que bailar com nós está assim, é parte de não organizar que trabalho não vai assim, com não trabalho não lutar, pero nós lo bem back de tema aí não. Dos não temos medo de permitir trabalho. Em princípio, nós também temos que haja claridade ainda que o que vai passar. No, então assim não conosco mais informação nos lobby em back sobre o tema. Tem hora de conversar com o diretor, até passar dois ou que chama para três, é garantia de trabalho e não pode confirmar isso aqui. Well, então, se tem problema que tem, é não pode garantir, mas o problema está, porque tem um grupo de trabalhadores que está trabalhando em Nanan, ora, você será, é dump, mas tem um outro problema. Bom, não tem problema de trajadoso, mas tem problema de stream, de outro tipo de sushi, uma não tem que vai. E o povo me deixa a informação aí, porque nós estamos em um pico, agora aqui, dezembro de pico, na DUM, que a gente está tirando um desperdício a fogo, assim, uma casa limpa com tudo e coisa. Tem palo, mata, herro, bestia morto. Botim desperdício de hospital, onde cena lo vai entrante 1 de janeiro de 2023. Dus, bande de trabalhador não botim é sei. Então, nós não podemos ter claridade, mas nós a papia, vamos ser mediador agora, com o ministro a papia de blueprint, mas até ainda nós não temos blueprint, arriba é diferente companhia que também atende com diferentes tipos de sushi aqui. Onde você deixou de pegar agora? Parte financeira, se você governo, onde você quer pegar? Não por visa isso aí ainda. Não por visa aí? Para nós agora aqui, é trabalhador na Parque Tambos, mas você sabe precisamente o que vai passar com nós, entrante 1 de janeiro, baseado na decisão do ministro, que é de 31 de dezembro de 2023. Sorry, 2022, sorry. Ora, apuntere, uno costa pegare, le bisame, uno può commentare per sé, se ho male, se sa uno ti pegare, o vado a me le ho commentare. Non so, tampoco. Ora, gerenza, mi si può dire, tra donan, shonan, me ne sarà tua decisione, con domta sera, dia 31 di dezembro, e anche qui, e con non ti traffico massa per denedering,
que tipo de trabalho não tem a ver com a gente? E trabalho não tem a ver com a gente? Então, eu vou reconfirmar que a falta de transparência tem. Correto. Você tem, não tem uma claridade precisa que vai passar dia 31 de dezembro na Parque Tambos.